O Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais, Anísio Teixeira, o INEP, divulgou nesta terça-feira o gabarito oficial do Exame Nacional do Ensino Médio, Enem, com as respostas de todas as questões, incluindo as perguntas que abordaram o agronegócio e foram alvo de críticas do setor e de especialistas. Uma reportagem do jornal O Estado de São Paulo ouviu a opinião de economistas e educadores que afirmaram que as respostas consideradas certas confirmam a abordagem preconceituosa contra o setor. A anulação das questões foi descartada pelo INEP, órgão do MEC, responsável pelo exame. E o Enem está induzindo 4 milhões de jovens que estão em processo de aprendizagem a terem uma visão equivocada do desenvolvimento agropecuário do Centro-Oeste. O IDH, Índice de Desenvolvimento Humano, aumentou na região de acordo com o último censo do IBGE. Isso contradiz a alternativa correta do gabarito do Enem. Vamos então chamar o Miguel Daúde, porque o que a gente pode concluir, Daúde? Órgãos do próprio governo estão corrompendo a imagem do agronegócio? Como é que a gente vai mudar a nossa imagem lá fora se estão corrompendo já a nossa imagem aqui dentro? Boa tarde, seja muito bem-vindo. Boa tarde, Priscila. Boa tarde a todos. Priscila, é lamentável, né, o que nós estamos presenciando, essas questões do Enem, que coloca, né, e demoniza o agronegócio brasileiro com mentiras, né? Se você tivesse ali qualquer fundamento empírico que isso fosse verdade, você até poderia discutir tecnicamente, mas nem dá para discutir tecnicamente, porque é uma tremenda mentira, é uma fake news, né, como se costuma dizer. E o que é mais preocupante? Isso parte, né, pelo governo. Quer dizer, a ideologia ela está levando, né, um setor da nossa economia que é um setor pujante, é um setor que gera empregos, é um setor que traz dólares para o Brasil, né? Nós estamos vendo aí a nossa balança comercial esse ano já está com 24 bilhões de dólares. Nós não temos volatilidade, dada a situação grave do mercado internacional, exatamente porque o agronegócio trouxe, né, para o país dólares. Por outro lado também, quando nós analisamos, né, se pegarmos exclusivamente as lavouras do agronegócio, do agro, né, nós percebemos claramente que a emissão de gases de efeito estufa, o que você queima de diesel para plantar, para colher, né, para adaptar, fazer o manejo da terra, é muito menor daquilo que você sequestra. Um dos grandes erros que essas pessoas têm e a infantilidade, eu vou dizer até uma palavra que não é adequada, mas eu preciso dizer, a burrice, é que nós não se avalia o que o agronegócio sequestra, porque não tem parâmetros para isso, né? Tanto que essa lei, né, que nós temos aí para evoluir, você só pode ter, né, uma lei da descarbonização, essas coisas todas, se você sabe o que você sequestra. E o agronegócio está na clara, está claro que ele mais sequestra do que emite. Então, essa questão do Enem, ela não aguenta um minuto de conversa. Eu até desafio aí os professores, o próprio INEP, a debater comigo qual é a base técnica que tem para dizer o que estão dizendo. Ah, mas o Cerrado, sim. O Cerrado é uma vegetação nativa que tem lá o seu bioma, mas o produtor rural ali, mais do que nunca, ele preserva as nascentes, ele coloca, né, condições melhores até que você só ter o Cerrado. Pega, por exemplo, a Caatinga no Nordeste. Ali que não tem o grande agronegócio, tem 2 milhões de pequenas propriedades com mais em torno aí de 7 milhões de brasileiros que passam fome, que estão na rede de proteção social. Então, vocês precisam parar com essa imbecilidade, né? Ah, mas tem o agroquímico que... Não, não tem nenhum estudo que mostra que pessoas morreram porque comeram tomate, porque comeram alface, porque comeram soja, porque comeram trigo. Não tem isso, gente. Então, parem com isso. Tenho vergonha na cara, eu tenho que ser bem claro, não estou ofendendo vocês, eu estou defendendo a minha pátria.
e a minha pátria, ela só terá saída de pronto com a agropecuária. Aí nós temos um setor do governo que está fazendo a cabeça de 4 milhões de jovens que estão em formação, que serão profissionais mais para frente, que o agronegócio é um desastre para o país. E aonde vocês querem chegar? A indústria brasileira. Quanto que a cidade de São Paulo polui, né? Quantas pessoas morrem por dia de poluição aqui na cidade de São Paulo, nos grandes centros? E aí o agronegócio é o vilão de toda essa história. Parem com isso. Priscila, eu não aceito esse posicionamento. E desafio quem quer que seja do INEP a debater comigo, tecnicamente, evidentemente, com respeito, né? Debater tecnicamente e provar que os conceitos que estão sendo utilizados no exame do Enem têm qualquer embasamento legal. Não é o que eu penso, é o que eu sei e acompanho do agronegócio em relação ao sequestro de carbono. E o que vocês estão falando, não existe nenhum estudo técnico que mostre que é verdade o que vocês estão falando. Portanto, é mentira. Daúde, se a gente pegar 60 anos, né, há 60 anos, né, o Paulinelli, nosso saudoso Paulinelli, que chegou em Mato Grosso e falou: olha, esse vai ser o novo Paraná. E aí, com muita tecnologia, com estudos da Embrapa, com a atuação de muitas pessoas que foram lá para produzir e transformar a terra no maior estado produtor aqui do nosso país, o que foi dito aconteceu, não é, Daúde? Quando se chegou lá, olha o quanto não se desenvolveu nessas últimas aí 6 décadas, né? A prova é a própria história. Basta a gente olhar para trás e ver o que aconteceu com o Brasil Central. Virou uma potência, né? Nós temos a maior cidade, produtora do mundo em Mato Grosso. Então, como dizer o que está dito ali no gabarito, né, Daúde? Isso que fica aí a dificuldade. Mas vale a pena a gente trazer essa importante informação aqui e também lembrar do Paulinelli, né, Daúde? Exatamente, o ministro Paulinelli, saudoso, eu tinha uma admiração muito grande por ele. Eu me lembro, né, na época, ele queria desenvolver o Brasil. O Brasil importava 70% dos alimentos que nós consumíamos, eram todos importados, Sim. né? Ele falou: nós vamos virar isso. E como que ele fez? Através da técnica, da extensão rural. Brasileiros, tem muitos brasileiros que estão nos ouvindo aqui, que são hoje já até aposentados, engenheiros, agrônomos, que foram para fora do Brasil, em torno aí de 400, 300, que foram se aperfeiçoar para trazer Sim. essa tecnologia. E o Cerrado hoje, ele é em função da tecnologia que foi desenvolvido. E do Agora vem trabalho, não, aí. e sim, do trabalho de muitos brasileiros também foram lá e trabalham duro, como sempre, né? Isso é que devia estar na prova, Daúde. Então vou ter que encerrar. Você pega os gaúchos, os paranaenses, o pessoal de Santa Catarina, enfim, de todo o Brasil. Os caras foram lá em cima de caminhão, montaram barraca. Para você telefonar, você não tinha condições, você tinha que andar 300 quilômetros para telefonar. Você não tinha um médico, você não tinha médico, você Daúde. tinha nenhuma estrutura. Eu Não conheço tinha. famílias, né, que perderam os entes queridos levando choque em Sim. geladeira, porque a coisa era tão grave. Enfim, Priscila, quer dizer, Daúde. esse desenvolvimento foi à custa Eu sei que de o assunto sangue. é bastante, inflama bastante, mas a gente tem que seguir, nem vou conseguir partir para o segundo assunto contigo, tá? Mas eu agradeço sua participação e a gente vai voltar a falar sobre isso. Obrigada, viu? Bom fim de semana. Obrigado, Priscila. Um abraço a você, um abraço a todos.